Rapaziada, Balcão GFM 01, esse é mais um vídeo pro canal. Se liga na cena. Essa vista aí que o povo vê quando eu tô atrás disso. Eita, carro doido. Bora, né? Em busca do Sorocaba, fazer a entrega do Paliozinho, o ganhador. E o próximo pode ser você, o indo entregar essa nave aqui, ó. Tu é doido, velho? Olha esse retrovisor aqui. Olha essa cena. Isso aqui tudo é seu. Jogar, talpar, zarada. Isso aí, galera. Bora chegar pro vídeo. Tamo indo então pra Sorocaba. Vamos parar ali só pra tomar um banho. Jogar uma água no paliozinho pra entregar limpinho. Comer alguma coisinha e partir o evento Sorocaba. Show? É os gurizes. Tem que fazer. Olha o povo passando pro drama. Chama. Bora. Aí, rapaziada, estamos aqui em Sorocaba, ó. O evento aqui. Aí, ó, os Chuck Norris aí, ó. Viemos entregar o carro aqui pra esse cara aí, ó. Aí, ó. Parabéns, meu velho. Só ganha quem participa. Ele não tava muito confiante que eu ia trazer pra ele, não, pô. Vamos lá pra você ver a nave lá, ó. Vem cá. Chega. Gustavo, vem, cadê a chave do paliozeiro? Chega aí, ô Chuck Norris. É, os gurias. Bota, Chuck Norris. Bota. Aí, galera, o ganhador já tá indo embora na nave. Agora é de Sorocaba. Esse aí, né? Quem perdeu os stories nos quarto dia, ficou sem ver. Vai poeirar meu carro tudo aí, Urubu. Chama. Foi embora. Ah, mais uma permissão de Deus, isso é uma entrega. O próximo pode ser você, galera. Com esse kit aí, ó. Agora que quem ganhar vai mudar de vida de verdade. Chama na catraca. Alguém cheiro top aí. Fortaleceu nós. É, rapaziada, bora, né? Vamos se jogar. Dei aquele chifrudo lá gravar lá o evento lá, ó. Nós entregando o carro. É, o galera, toda vez que a gente vai em evento, é sem condições. É, dá atenção pro pessoal, não dá pra gravar. E assim, eu vejo todo mundo aí que mexe com internet hoje em dia, carrega uma pessoa só por conta de ficar gravando pra eles, né, tal. Realmente até carregava o Gustavo, mas o Gustavo virou figura. Também que eu vou ter que arrumar alguém pra ficar me acompanhando aí nos eventos, essas coisas, editando vídeo pra mim. É, porque o tempo da gente é muito corrido. E aí, galera, se liga. Muita gente ainda tá sem entender. É isso mesmo. Até eu fico meio sem entender. É isso mesmo. É o que vocês estão vendo aqui, ó. É tudo isso aqui. O caminhão vai pra você trabalhar, o carro você dá pra sua esposa, a saber você dá pro seu filho, ou vice-versa. Faz o que você quiser. É tudo seu, entendeu? Preparei no meu pra vocês. Link na descrição do vídeo. Sai até 89 centavos na minha promoção. Ainda vou mexer algumas coisinhas. Vocês sabem que eu sou meio louco. Aí, ó. Chama. Embora bota a pegada, né? Estamos aqui perto de Limeira. Ah, e eu fiz o sorteio de R$5.000 por quem compartilhasse o rios desse caminhão. E saiu justamente para Limeira. Saiu para uma senhora. Pedi a Deus para fosse uma pessoa que estivesse precisando e fizesse muita diferença na vida dele. Saiu para uma senhora. E ela me mandou uma mensagem, até postei no Instagram, gravei a tela, agradecendo. Que hoje é o dia mais feliz da vida dela. E assim, vocês sabem, né? Hoje, para uma pessoa pegar R$5.000 livre de uma hora para outra, para muita gente faz muita diferença. Tem gente que trabalha o mês inteiro para ganhar um salário, dois salários. Mas esse dinheiro tá contadinho para no final do mês. Eu sei que eu ainda quero fazer diferença na vida de muitas pessoas. Deus está me abençoando para mim abençoar vocês. São meus seguidores, meus inscritos, pessoas que realmente curtem o meu trabalho, o meu dia a dia, a minha honestidade. É isso aí. Bora se jogar. Ainda não mostrei para vocês. O caminhão foi forrado por dentro no David, acessórios 68. Chama! É os guri. Aí. Não, olha. Olha isso aí. Parece um cabaré, meu velho. Oh, meu Deus. Aí, olha isso aqui. Eles cortou agora, chegou lá pra trás. Não, falei pra vocês naquela viagem que queria mexer isso, que ficava me incomodando, que eu sou muito grande, fica jogando pra frente. Só que eu quase perdi meu maleirinho aqui, né? Aí, o maleirinho veio até aqui, galera. Aí você era aqui, foi na metade. Mas agora eu vou ficar com as pernas esticadas. O cara fica assim, tá? Chama. Deixa eu dar uma banda. É, deixa eu dar uma voltinha. É isso aí. Bora se jogar então. Fala, rapaziada. Bom dia, um abraço. Amanhecendo mais um dia na permissão do Senhor. Olha aí. Pai do céu, ilumine a semana de cada um aí. Rapaziada, então tá aí. Amanhecendo a segunda-feira. Em busca do QTH. E aí, igual eu falei pra vocês, papo de mudança de vida. Dessa vez eu vou mudar a vida de alguém que realmente acredita no meu trampo, acredita no meu trabalho. Se liga. Se liga. Um bocadinho aqui. Fez a
mesmo trem do acidente do Gustavinho. Um parou no acostamento, aí vindo um de lá pra cá. Entendesse? O que aconteceu foi isso. Bill! Chega pra cá, vem assistir esse vídeo, já chega dando like, curtindo e compartilhando com os amigos. Estamos botando pegada aí, ó. É, meu carro ficou doido, a interna aqui, o bancão socadão, agora eu fico esticado. Você é doido. Aí galera, se liga nessa cena. Você tá vendo isso aqui tudo? Isso aqui tudo? Pois é, isso aqui tudo pode ser seu. Só basta você acreditar. A maior promoção só 86 centavos. Eu fiz no mel pra vocês. Não é nem por causa da ação, não. É por causa da cena que eu tô vendo. Amanheceu o dia, ficar vendo a badana, minha logomarca batendo com o meu nome ali. E ver que é um trem que eu sempre tive vontade. Galera, sabe aí, eu tenho um 113 igualzinho esse aí, que é o meu que tá restaurando. Muita gente até que pensou que é o mesmo, não é. Até postei no Instagram a foto do meu, a foto de vocês. É idêntico. Porém, o meu tá restaurando e o meu tem chassi de Streamline, que é de bolsa. Pensa num 113 top esse aí, galera. Vocês estão entendendo, não? Firme. Gustavinho puxou novo, tomou o guidão dele lá, falou, vou deixar só um tiquinho. Depois, não deixou voltar pra lá, ó. Então é isso aí, galera. Ó, essa viagem eu entreguei o Scania vermelho, o ganhador de Tatuí. Entreguei o Palio em Sorocaba. Fiz um sorteio de 5 mil. Uma senhorazinha de Limeira ganhou. Então a galera de São Paulo ainda com sorte. A galera vai vendo a credibilidade que a gente vai passando pro pessoal, né? Vai acreditando e confiando e vai participando. Opa! Já pegou mesmo. Chama! Um pouquinho pega mesmo, tia Cris. Chama na catraca isso. Que isso? Oh meu Deus! Oh meu Deus! Bíblia tem que ser aberta, galera. A Bíblia fechada, ela é apenas mais um livro fechado. Se liga na cena, para ver se tá sujo, já tentei limpar, não adianta, mas é isso aí. Quero mostrar pra vocês como é que vai ser viajada pra sua casa. Eu não vou nem descer esses carros aí de cima, galera, que essa ação vai ser muito rápido. Essa semana que vem agora eu já vou marcar o resultado. Então eu não vou nem descer esses carros aí de cima pra não dar o trabalho. É direto pra sua casa. Chama na catraca, tá entendendo? Olha aí. Nascendo o sol e a gente vai se jogar. É os gurizes! LED no lameiro. Prontinho pra ir pra sua casa, meu patrão. Olha aí. Olha isso aí. Olha isso aí. É golfão! Sportline, é Saveiro Cross, é o que todo mundo sempre sonhou, 113, engatado, com a carretinha da cor do cavalo, com as faixinhas rosa. Tem o que fazer, não, é os gurizes. Chama. Bora, né, acabar de ajeitar algumas coisinhas no caminhão aí. Caminhão aí pra finalizar. Tem umas coisinhas que eu quero fazer. Botar foguinho, mudar esse suporte de placa. Umas coisinhas que eu quero fazer. Pra ficar do meu agrado, né, meu velho? Já pensou? Um prêmio desse aí você pode ficar com o caminhão, dar um carro pra sua mulher, um carro pro seu filho. Promete antes de acontecer, talvez aconteça. Aí você cumpre a sua palavra com Deus. Olha aí. Que cena mais louca. Carreta é legalizada, galera. Ela não é muito alta. É 30 molas. Pra muitos é muito alta, né? Mas pra mim é normal. Olha essa cena. Kit avaliado em 450 mil reais. Chama. É os gurizes. Bora se jogar.